Amados irmãos e irmãs, amanhece sob o decreto do Altíssimo, e na autoridade da tua palavra tomamos o Salmo 1 como decreto sobre esta manhã. O Salmo 1 declara que feliz é quem rejeita o conselho da maldade, evita o caminho que contamina e não se assenta onde a zombaria governa. Diz também que o justo encontra prazer na lei do Senhor, medita nela dia e noite e torna-se como árvore junto a rios, com fruto no tempo certo e folhas firmes. Enquanto os que rejeitam a verdade são como palha levada pelo vento, e o Senhor conhece o caminho dos justos. Deixe nos comentários o seu nome e o de quem precisa do cuidado e da proteção de Deus. Se ainda não é inscrito, inscreva-se agora e caminhe conosco todos os dias em fé e oração. Abra o coração com fé. Hoje o Senhor firma passos, fortalece ânimo e guarda a casa. Pai Santo, diante da tua santidade declaro: a verdadeira felicidade nasce do teu querer e permanece onde a tua vontade governa. Que toda voz torta seja calada, que todo conselho de desvio perca força agora. Estabeleço sobre esta vida um coração atento, pés firmes, mente clara, passos guiados pela luz que vem do alto. O Salmo 1 diz que bem-aventurado é quem não segue o conselho da maldade. Assim, decreto discernimento para recusar alianças escuras, romper hábitos estéreis e fechar portas de influência que não te honram. Que o interior se torne terra boa, livre de sementes amargas, pronto para a tua palavra viva. Ergo um escudo de pureza sobre os olhos, um filtro santo sobre os ouvidos, uma guarda sobre a boca. Que palavras carregadas de vida substituam falas vazias. Que a tua presença seja a casa e a tua vontade o horizonte. Onde havia culpa paralisante, estabeleço perdão que liberta. Onde havia vergonha, coloco honra vinda do alto. O Salmo 1 declara que a felicidade do justo não depende do lugar em que pisa, e sim de quem o guia. Por isso firmo dentro do coração um altar de fidelidade, para que nenhuma proposta o desloque do centro da tua graça. Pai de luz, abre dentro deste coração uma sede mansa e constante pela tua palavra. Que cada versículo seja pão fresco, que cada linha seja água limpa, que cada mandamento seja trilha segura. O Salmo 1 declara que o justo tem prazer na tua lei e nela medita de dia e de noite. Por isso, chama-se agora um amor puro pelas Escrituras, um fascínio santo que afasta distrações e acende foco. Onde havia tédio, nasce encanto. Onde havia pressa, nasce permanência. Onde havia ruído, nasce silêncio que escuta. Que a leitura não seja peso, mas encontro. Não seja ritual, mas respiração. Profetizo colheita justa segundo semente boa. Quem semeou verdade, recolha paz. Quem semeou serviço, recolha favor. Quem semeou generosidade, recolha provisão. E se houve falhas, que o arrependimento sincero encontre perdão e novo rumo. Julgo, em teu nome, todo acordo que cobra a alma em troca de vitórias rápidas. Esse preço é recusado. Vitória limpa vale mais que resultado barulhento. Que a consciência durma leve, porque está guardada pela tua verdade. Ergo proteção sobre o amanhã. Decisões tomadas hoje não produzirão culpa amanhã. A justiça do Senhor não cria feridas, cura, não aprisiona, liberta, não humilha, endireita. Onde existiu mão pesada de gente, entra a tua mão mansa e firme. Onde ameaças tentaram impor medo, a tua voz estabelece paz. O Salmo 1 diz que o teu olhar conhece o caminho dos justos. Então, sela esta rota com teu cuidado e afasta todo laço que tenta se esconder na curva da estrada. Declaro que o tempo de incerteza termina. O veredito do céu estabiliza emoções, organiza decisões, dá coragem para avançar e humildade para ajustar o que for necessário. Nenhuma sombra dominará o coração quando a tua luz decide a causa. A partir daqui,
Cada passo carrega a marca da equidade. Falar com verdade, agir com retidão, escolher com temor santo. E onde a sentença for favorável, que não haja soberba, haja gratidão e responsabilidade para manter o que foi concedido. Por fim, coloca um selo. Balança justa nos afetos, nos negócios, nos planos, boca que não exagera, mão que não pesa além do devido, olho que não favorece por interesse. Que esta vida seja referência de lisura, refúgio para quem precisa de clareza, resposta onde só havia dúvida. O juízo pertence a ti, e de ti vem a justiça que não falha. O que for teu permanece, o que não for, cai. Assim está firmado. Senhor, toma esta rota em tuas mãos. Acende tua luz à frente e afasta todo nevoeiro que tenta confundir. O Salmo 1 diz que tu conheces o caminho dos justos. Então, que cada encruzilhada receba direção clara, cada curva revele o próximo passo, cada passo encontre firmeza. Onde havia medo do desconhecido, entra a tua paz que organiza o coração e dá clareza para seguir sem tropeço. Coloca sentinelas ao redor desta vida, que a tua presença faça vigia de dia e de noite. Quando ruídos estranhos quiserem ocupar a mente, cala o som que não vem de ti e faz ouvir apenas a tua voz. Se surgirem ofertas sem verdade, que a consciência perceba de imediato. Se um atalho parecer atraente, que o sinal vermelho apareça por dentro e interrompa o impulso. Nada rouba o rumo de quem caminha sob tua mão. Ergue um caminho seguro sob os pés. Se o terreno for pedregoso, que surjam passagens firmes. Se o solo estiver escorregadio, que a tua mão sustente. Quando portas corretas precisarem se abrir, que se abram sem esforço inútil. Quando entradas perigosas tentarem chamar, que fiquem trancadas. Guarda também as saídas para que nada se perca por descuido e nada de nocivo encontre acesso. Coloca guarda nos pensamentos. Ideias que geram vida, permanece. Ideias que corroem, saiam sem retorno. Que a mente aprenda a filtrar sugestões pela tua verdade antes de transformá-las em decisões. E quando a pressa quiser mandar, coloca freio manso. Quando a apatia tentar paralisar, sopra ânimo novo. Tua proteção não é apenas muro, é também direção que ensina o ritmo certo. Sela a proteção sobre o corpo, a casa e o trabalho. Que o dia transcorra com saúde, que as mãos produzam com sobriedade, que a paz governe as conversas, que os ambientes rejeitem contenda. Onde houver risco oculto, que a tua luz revele. Onde houver cilada preparada, que seja desfeita antes de tocar. A sombra do Altíssimo não é ideia, é abrigo real, que cobre e sustenta quando o calor aumenta. Conduz relacionamentos ao lugar certo. Afasta vínculos que drenam e aproximam quedas. Aproxima amizades que fortalecem fé, caráter e esperança. Que as palavras trocadas hoje sejam limpas, que conselhos apontem para o alto, que acordos sejam transparentes. Se algum laço tenta prender com culpa ou manipulação, rompe esse nó agora e coloca liberdade para amar com verdade e limites saudáveis. Ensina a ler os sinais do caminho. Se é hora de avançar, confirma com paz. Se é hora de esperar, sustenta no silêncio. Se é hora de recuar, oferece humildade e rapidez para corrigir. Tua guia não confunde, ela ilumina. E quando a noite cair, que a lembrança das tuas promessas funcione como lâmpada interna, aquecendo a alma até o amanhecer. Reveste o coração com coragem mansa. Não coragem de grito, mas firmeza que não cede ao pânico. Que a esperança seja cinto que sustenta a postura, que a fidelidade seja bússola, que a gratidão mantenha os olhos no que já foi feito por ti. O Salmo 1 declara que conheces o caminho. Então, até mesmo o trecho silencioso tem tua marca, e o trecho estreito guarda tua presença. Protege o futuro que estás preparando. Planos alinhados a ti amadurecem com serenidade. Gastos recebem sabedoria. Escolhas ganham critério. Prioridades se ajustam sem dor desnecessária.
Onde havia desperdício, nasce administração responsável. Onde havia medo de perder, nasce confiança de quem sabe que tu cuidas de cada detalhe. Nada que for sustentado por ti cairá. Meu Deus, eu proclamo um espírito constante, sem fascínio por atalhos, sem sede por aplausos vazios. Onde havia atração por caminhos fáceis, seja instalada uma bússola santa que aponta para a verdade. Onde havia inquietação, vem a paz que organiza pensamentos e renova motivações. O justo não floresce por acaso, floresce por escolha. Por isso determino escolhas sábias desde o primeiro passo do dia. Toda armadilha preparada para enfraquecer a fé se desfaz. Todo laço de contaminação se rompe. Toda estratégia de atraso cai por terra. Declaro ousadia para dizer não ao que seduz e sim ao que edifica. Que toda lembrança de fracasso perca a autoridade e todo rótulo mentiroso seja arrancado. Seja removido o peso que consome e seja dada a leveza de quem anda sob promessa. Determino que o olhar se levante acima de comparações e invejas e veja o valor que tu já colocaste. Que essa vida se torne sinal de aliança, testemunho vivo de estabilidade, farol aceso em tempo de neblina. Quem caminha em retidão não precisa de atalhos, pois a tua mão abre caminho. Profetizo alinhamento entre intenção, palavra e ação. Que o interior não seja palco de guerras secretas, mas jardim regado pelo teu sopro. Onde um passo foi dado em direção ao erro, concedo pela tua bondade a coragem do recuo, o acerto do rumo e a alegria de recomeçar. Que desejos desalinhados percam apelo, que paixões confusas se dissolvam na luz da tua verdade. O Salmo 1 diz que bem-aventurado é quem não se assenta na roda da zombaria. Assim, decreto distância santa de ambientes que esvaziam a fé e ironizam a pureza. No lugar disso, seja plantada a amizade que edifica, conselho que cura, companhia que eleva. Sobre esta casa, libero atmosfera de constância. O amanhecer não será gasto em distrações, mas dedicado a passos que carregam destino. Onde portas certas pareciam fechadas, o teu favor se manifesta. Onde existiam vozes que acusam, que a voz do teu amor prevaleça. Quem é bem-aventurado não vive de sorte, vive de raiz. Por isso determino raiz profunda em ti, para resistir ao vento, florescer no tempo certo e permanecer de pé quando outros desistem. Estabeleço agora um selo, pensamentos alinhados à tua verdade, escolhas marcadas pelo teu temor, afetos guardados pelo teu espírito. Que essa vida ouça e obedeça sem demora, caminhe sem retrocesso, persevere sem ceder ao cansaço. O Salmo 1 declara o contraste entre o justo e o ímpio. Invoco essa separação no íntimo. Aquilo que não te honra perde lugar. Aquilo que te glorifica ganha espaço. A felicidade do justo não é frágil nem passageira. Ela é construída sobre rocha. E assim será hoje, enquanto o coração se volta para a tua lei e aprende a se alegrar nela, preparando o caminho para mergulhar na próxima sessão, no prazer puro e constante da tua palavra. Determina-se, Pai, disciplina que não se perde no relógio. Ao amanhecer, que a tua voz seja a primeira. Ao deitar, que a tua verdade seja a última. Que o texto sagrado se torne memória viva, palavra que visita no meio do dia, resposta pronta nas horas tensas, conselho seguro nas escolhas difíceis. O prazer na lei do Senhor não é emoção frágil, é fogo que sustenta. Sopra esse fogo, Senhor, até que as páginas se tornem casa e o coração altar. Instala-se entendimento. Que a mente seja ungida para captar o sentido reto, separar ouro de areia, notar o teu caminho no meio das letras. Cai por terra todo engano que distorce o sentido, toda acusação que fecha o livro, toda névoa que confunde. A tua palavra diz que quem medita nela encontra direção. Então, estabelece setas claras, orienta passos, fecha veredas tortas e ilumina o que deve ser feito agora.
A mesma voz que disse, haja luz, brilhe sobre o texto e revele o que estava encoberto. Chamo um afeto novo pela obediência, que cada ordem seja recebida com alegria, não com resistência. Que os olhos brilhem ao descobrir um mandamento e as mãos se apressem para praticá-lo. Rompe-se a divisão entre ouvir e viver. A escritura que entra pelos ouvidos desce ao íntimo e molda caráter, refina escolhas, purifica intenções. Onde havia desculpas, nasce prontidão. Onde havia medo, nasce coragem para cumprir. Onde havia costume seco, nasce vida. Decreto guarda sobre o imaginário. Enquanto a tua lei é ruminada, que pensamentos ganhem pureza e criatividade alinhada ao céu. Que planos se formem de acordo com o teu coração e não com ansiedade. Levanta um muro contra palavras escuras e sugestões vazias. A meditação de dia e de noite não será prisão, será liberdade. Mente arejada, emoções ordenadas, descanso por dentro. E quando vozes estranhas tentarem ocupar espaço, que um versículo lembrado pela tua bondade responda com firmeza e encerre a discussão. Libera também sabedoria para aplicar, que cada ensino encontre lugar certo, consolo quando há dor, exortação quando há desvio, ânimo quando há cansaço, prudência quando há impulso. Que a memória seja jardim onde o Senhor planta versículos como flores e árvores. E quando vierem períodos secos, que as raízes encontrem o curso da tua voz debaixo da superfície. Nenhum deserto será capaz de calar a palavra que já foi plantada. Ela permanecerá, sustentando passos, afinando o olhar, guardando o coração. Senhor, declaro sobre esta vida raízes profundas e vivas, que o interior encontre solo fértil, livre de pedras ocultas, pronto para receber a tua vontade. O Salmo 1 declara que quem guarda a tua lei torna-se como plantação bem situada. Assim, estabeleço posição correta, perto da tua fonte, onde nada seca por falta de cuidado. Onde havia instabilidade, levanta-se firmeza. Onde havia esterilidade, nasce broto novo. Onde tudo parecia atrasado, começa um ciclo de crescimento que ninguém pode deter. Determina um tempo de seiva abundante. Que dons, talentos e ideias recebam alimento constante, sem interrupção. Tua palavra diz que a árvore fiel frutifica no tempo certo. Portanto, corto a ansiedade do já e o medo do tarde. Que cada fase cumpra seu propósito. Raiz se alonga, caule se fortalece, ramos se estendem, flores anunciam colheita. Não haverá pressa tola nem demora sem motivo. Haverá ritmo perfeito, guiado pelo teu sopro. Proclamo proteção sobre as raízes contra pragas ocultas. Tudo o que suga vigor sem ser notado perde acesso agora. Laços que drenam energia, hábitos que roubam foco, acordos que secam a fé, eu desfaço no teu nome. Em lugar disso, concedo práticas simples e fiéis. Oração sincera, leitura constante, obediência imediata. Esses rios silenciosos regam por baixo e mantêm a vida verde, mesmo em dias quentes. Chamo frutos que permaneçam, não migalhas de esforço, mas resultado completo. Fruto de caráter tratado, fruto de decisões prudentes, fruto de relacionamentos saudáveis, fruto de serviço generoso, fruto de excelência no que as mãos fazem. O Salmo 1 diz que a folha não murcha. Por isso, ponho vigor sobre a constância, sem esmorecer, sem cair diante do primeiro vento, sem ceder ao cansaço que tenta roubar o melhor de cada dia. Senhor, meu Deus, cerca contra o devorador do tempo. As horas serão plantadas como sementes e voltarão como feixes. O que for entregue no teu altar não se perde. Planos alinhados ao teu querer avançam, portas ajustadas à tua vontade se abrem, caminhos corretos se clareiam. Onde houve colheita, falha no passado. Inauguro safra nova, limpa de culpas, protegida pela tua bondade. Nada apaga a tua promessa quando o coração se rende. Decreto inteligência para podas necessárias.
Ramo que cresce para o lado errado será cortado com sabedoria e paz, sem medo, sem culpa. Essa poda não é perda, é preparo para mais. A tua mão trata, endireita, alinha e tudo volta ao prumo. O que não dá fruto será removido. O que já dá, dará mais ainda. A colheita não se medirá por números frios, mas pela transformação real que nasce do teu toque. Libero chuva moderada na hora certa e sol na medida certa. Nenhum excesso queimará, nenhuma falta ressecará. O Senhor conhece esta plantação e sabe a dose exata para cada fase. Quando a noite vier, que o orvalho renove. Quando o meio-dia pesar, que a sombra teu abraço proteja. E quando as nuvens ficarem densas, que a lembrança da tua promessa sustente até que o céu se abra. Agora, selo uma palavra de prosperidade limpa, livre de vaidade. Tudo quanto fizer, debaixo do teu querer, avança, não por força, não por ruído, mas por fidelidade. O Salmo 1 declara que o justo prospera no que realiza. Assim, coloca o favor sobre projetos, clareza sobre contas, sabedoria em cada acordo, sensatez em cada passo. O fruto falará por si e apontará para ti. Com este terreno preparado e esta árvore fortalecida, em paz, atravesso para a seção 4, onde a tua luz expõe o contraste nítido entre quem caminha contigo e quem rejeita a tua voz, para que a escolha certa permaneça viva e o caminho reto siga iluminado. Deus Santo, levanto esta causa diante do teu trono, que o tribunal do Altíssimo se manifeste agora, com balança fiel e olhos que veem em segredo. O Salmo 1 diz que os que rejeitam o teu caminho não permanecem no juízo, enquanto os justos são mantidos por ti. Declaro abertura dos livros, exposição do que estava escondido, fim das tramas que tentavam confundir verdade e mentira. Onde mãos impuras tocaram, a tua justiça limpa. Onde vozes distorceram, a tua sentença corrige. Estabeleço que nenhuma acusação sem base governe esta história. Toda palavra levantada para ferir reputação perde poder. Toda lembrança de falhas usada como corrente é quebrada pela tua verdade. A tua palavra diz que pesas intenções e obras. Portanto, pesa agora o que foi feito, o que foi dito, o que foi planejado. O que nasceu de engano cai, o que nasceu da tua verdade permanece. Que decisões sejam revistas à luz do teu padrão, e não pelo medo ou pelo favor de pessoas. Proclamo julgamento sobre portas tortas. Acesso obtido por fraude se fecha. Ganho que veio de pacto escuro é devolvido ao pó. Caminhos conquistados com deslealdade são interrompidos, e rotas corretas se abrem com clareza. A justiça do Senhor não atrasa nem se vende. Ela chega com precisão, separa o puro do impuro, o leal do falso, o que sustenta do que apodrece. Onde havia confusão, instala-se ordem. Onde havia atraso, nasce avanço limpo. Determino vindicação onde houve injustiça. Quem semeou em silêncio colherá honra diante de quem duvidou. Quem foi esquecido por não negociar princípios será lembrado na hora certa. A tua mão reverte pareceres, desmonta armadilhas processuais, desata nós em contratos e muda cenários que pareciam fechados. O Salmo 1 declara que os que desprezam o teu querer se desfazem como poeira. Assim, toda trama que visava sufocar propósito perde consistência e se desfaz diante da tua presença. Decreto sentenças alinhadas ao céu. O que precisa ser cortado, seja cortado. O que deve permanecer, permaneça com força dobrada. Que o peso da tua glória caia sobre decisões em mesas de reunião, audiências, acordos, avaliações, relatórios. Onde a caneta ameaçava assinar prejuízo, que a tua mão segure e reescreva. Onde pareceres foram formados por conveniência, que a verdade intervenha e mude a conclusão. Justiça não é ruído, é fundamento, que este fundamento sustente cada passo a partir de agora. Lanço luz sobre os bastidores. Documentos ocultos venham à tona.
Conversas escondidas sejam trazidas ao claro. Memórias seletivas sejam confrontadas por fatos. A tua palavra diz que o ímpio não permanece na congregação dos justos. Portanto, alianças montadas para enganar se dissolvem. Parcerias sem lealdade se rompem. Conselhos que afastam do teu padrão são desautorizados. No lugar disso, firma-se conselho sábio, supervisão justa, avaliação íntegra. O Salmo 1 coloca diante de nós um mapa nítido. Felicidade sólida brota quando o coração se desvia de conselhos tortos e encontra gosto na vontade do Senhor. Não é alegria frágil, é estabilidade por dentro. A tua palavra diz que abençoado é quem recusa a influência do mal e guarda a distância de rodas que esvaziam a fé. Essa postura silenciosa, repetida no cotidiano, dá forma a uma vida firme, sóbria e cheia de paz. O texto sagrado apresenta um prazer santo na lei do Senhor, não como obrigação fria, mas como alimento diário. Meditar dia e noite é permitir que o ensino atravesse a mente e desça ao íntimo, gerando foco quando tudo chama para os lados. Nessa escuta fiel, decisões ganham clareza, afetos se ordenam e o passo encontra ritmo. Onde antes havia pressa e cansaço, nasce descanso que sustenta. A Escritura vira casa, abrigo e direção. A tua palavra diz que quem assim procede se torna árvore bem plantada junto a ribeiros. É uma imagem de constância, fluxo de águas mesmo em tempo seco, fruto no momento certo, folhas que não desfalecem. Não é isenção de lutas, é vigor que permanece. Quando o calor aumenta, a sombra. Quando o vento se ergue, a raiz segura. O resultado aparece sem alarde, e tudo o que se faz debaixo desse cuidado avança com sobriedade. O Salmo também revela o vazio do caminho oposto. Os que rejeitam a vontade do alto perdem peso, viram palha levada pelo sopro. Promessas rápidas se desfazem, brilho sem base não resiste, passos se dispersam. Esse contraste não nasce de dureza, mas de amor que alerta. A graça abre porta para retorno, chama de volta à fonte, convida a trocar o raso pela rocha. Há espaço para recomeço quando a verdade é abraçada. No juízo, a tua palavra diz que só permanece quem anda na retidão. O olhar do Senhor pesa obras e intenções, endireita o que se desviou e confirma o que é limpo. Essa justiça não oprime, protege, tira a névoa, corrige balanças, guarda futuro. Saber que o Altíssimo conhece o caminho dos justos acalma, pois nada foge ao seu cuidado. A direção para hoje, a guarda no trajeto e a segurança no fim. Assim, o Salmo 1 é convite claro: afastar-se do que corrói, alegrar-se no ensino do Senhor, criar raiz na presença, caminhar em retidão e aguardar o tempo certo sem perder o ânimo. Quem acolhe essa palavra anda com propósito, trabalha com verdade, colhe no momento adequado e continua de pé quando muitos desistem. Que esse padrão fique vivo dentro de você, servindo como lâmpada para a mente e descanso para a alma. Se esta oração falou com você, compartilhe com alguém que precisa dessa direção. Inscreva-se no canal para seguir recebendo palavras de fé e oração todos os dias.